verdade, esse meu primeiro sertão eu já vim planejando faz tempo, mas a minha expectativa é terminar, cara. Quem está em casa vê só o piloto, né? Mas não vê toda uma equipe que está por trás, o pessoal que está aqui trabalhando, ajudando. A primeira etapa foi um pouco conturbada para a gente. Eu estava desde os sertões do ano passado sem navegar e acabei cometendo alguns erros que me atrapalharam um pouco. O primeiro sertões é uma coisa inesquecível. A gente acha que sabe andar de moto e descobre que não sabe absolutamente nada. Cai para chuchu, se machuca, se esfola, rala a testa e assim vai. Eu tomei um tombaço. Na hora que vi um fotógrafo, fiquei emocionado, fui tentar pular um pouco mais alto e tomei um baita chão. Dei de cara no chão. Probleminha de eletrônica que deu perdemos algum tempinho com ela, mas no mais o carro perfeito. A gente esperava uma chuva que não aconteceu. Desde que eu nasci, agora tenho 84 anos. Isso aí nunca passou? Não, nunca vi. Algumas mudanças foram feitas, esse esquema de bolha eu acho essencial. A gente fica todo mundo fechadinho num ambiente, evita o vai e vem para lá, para cá. Meu pai, ele basicamente me ensinou quase tudo na minha vida. Me ensinou a andar de moto, de UTV, me trouxe pro rally. E eu sou muito grudado nele. E é isso, ele é meu parceiro e a gente vai continuar correndo aqui até... Ele não quiser mais. Ali, acho que a gente tem que andar um pouco mais forte para poder estar disputando aí o primeiro lugar. Terminamos em quarto, mais ou menos 4 minutos do líder. Foi uma etapa bem dura, bem técnica, exigiu muito de navegação.
Tivemos aí quase 70 km dentro de radar na Serra da Canastra, um visual incrível, muitas curvas. Ah, tá bonito esse lugar, cara. Demais, né? Acabou a esquerda, né? Bonito pra c****. Nosso rally vai crescer muito. Tem muito organizado, investimento altíssimo e uma logística fantástica.